Aqui de frente um caminhão Mack. E um outro antigo que eu nem sei que nome que é esse aqui também não. Tem vários anos que tá aqui. Abandonado, jogado fora. Traçado. Caçambona, esse aqui é um cavalinho. Traçado também. Diferencial. Esse aqui é do exército. Agora esse coitadinho aqui é antigo demais. Roda raiada. Cadê o chassi dele? Ponta do cubo. Não é de balança. É demais que tem um caminhão desse aqui. Olha os cocão do bichão. Você tá doido? Interessante. Estão carregando a bateria dele aqui. Não é possível que isso aqui ainda funcione. Pensa que não, né? Esse aqui já puxa na dianteira. Puxa nos três eixos. Interessante que... Não, esse aqui puxa só nos dois eixos. Esse aqui puxa na dianteira. Nossa, que tamanho de diferencial. Diferencial da frente dele é igual do de trás, grande com borra, isso não quebra nunca. Sistema de mola, cardanzinho fininho, cardanzinho da grossura de um 11/13 da dianteira aqui. Escuicona de freio. Pneus ama. Uai! Esse aqui já é traçado e é de mola. Interessante. Nunca tinha visto esse esquema aqui, não. Tem um fecho de mola só. E nunca vi desse sistema aqui a primeira vez. Já tinha visto desse jeito aqui. Não tem a mola, tem só esse negócio aqui que serve de balança. Sem mola nenhuma, nada. Não amortece nada. Já esse aqui tem uma mola por cima do ferro, né? Aumenta isso aqui, né? Então ele amortece. Interessante. Cardan retinha. Cruzetona grossa. Aqui tá roda. Esse lugar aqui. Tem muita coisa abandonada. Carraqueira da polícia. Polícia local da cidade, no caso, né? Tratorzinho também tá aí abandonado. A carreta abandonada ali. Isso aqui é uma loja de... Vende aquelas maquininhas ali de podar grama, esse tipo de coisa. E eu tô aqui. Indo embora agora.